Muito bem, eu tô querendo gravar aqui um vídeo, porque o meu carro tá com barulho intermitente que vem do alternador e eu queria mostrar aqui esse barulho porque olha que eu quero mostrar para alguém, eu não consigo mostrar. Eu vou descer aqui o som para poder ficar bem gravado no vídeo aí, ó. Aí, alternador. Esse é o barulho.